Miguel. Hã? Não? Parabéns pra você nessa data querida. Muita felicidade. Tá filmando, né? Não entendi. Se você colocar ligar e desligar atrás dele, o que é? Desliga tudo aqui. Não sei, faz o computador tá doido. Tem hora que ele liga, tem hora que ele não liga. Deu tchau? Que foi? Ele fez assim, calma. Que neném bonito da mamãe. Ô, tio, eu vou ter que ficar levantando e abaixando a câmera. Falei pra neném quando tiver um feriado aí, eu vou dormir lá, tá, amor? É.